Hello, hello, hello. Hello, teacher. Hello, agora sim, agora sim. Não, tá horrível. Espera aí. Oi, Eu oi, pero. oi. Oi, oi, oi. Agora sim, agora sim. Ai. Peraí, professor, eu tenho que fazer uma coisa e eu não sei como. Peraí, peraí, peraí. Sem problema, sem problema. Não. Bom dia, pessoal. Bom dia, bom Bom dia, bom dia, bom dia, o som dia. tá ruim. O som tá ruim? Poxa. Alice tá acordando, tá? Tá acordando? Eita, Minha senhora. danado. Uma hora dessa? Uma hora dez. Gente do céu. Let's go. Let's go. Deu certo aí? Deu certo, agora eu estou lhe ouvindo bem. Eu desliguei Celine Dion. Ah! Tava no Porque Celine Dion. nunca mais o professor botou o som ambiente. Muito bem. I'm joking, teacher. No problem, no. Professor, quando eu estou falando com você, tá saindo muito alto. Eu tô lhe ouvindo normal. Tá, então tá bom. Eu também. Aqui Então, muito tá obrigada tranquilo. aos dois. Tudo bem. Dá só mais, só dá 5 minutinhos aqui, ver se Miss Alice chega, senão a gente começa, porque tem que essa Então, parte aqui. converse qualquer coisa. Alguma novidade? Alguma novidade? Qual a novidade, Miss Fátima? Eu quero que vocês me botem no ar no Sebrae extra, porque até aqui eu não consigo me logar no livro 2. Ismênia, faça alguma coisa por mim, ou você, ou esqueci o nome dos meninos. Nicássio, É, Nicássio, Paulo. Paulo, ou mesmo professor Vitor, qualquer um, vocês estão em falha comigo. Vai dar certo, vai dar certo, vai dar certo, dona Fátima. 8 anos dentro de casa, eu fico catando as coisas que eu posso fazer, porque nem tudo eu posso, e vocês não liberam o livro para mim. Eu passei a tarefa porque eu não tenho mais acesso. Eu passei a tarefa para Nicasio. Eu acredito que porque como estava ainda finalizando, como a gente está finalizando o Book One, aí ele está fazendo das turmas. Mas ele disse que está fazendo da senhora. Ele disse que está ciente. Vai Eu fazer. já ouvi, quer ver? Eu vou dizer o que eu já ouvi de tudo. Vou dizer já já. Dos exercícios extras, deixa eu ver o que mais. Agora, sabendo onde eu botei vocês, Só um aqui. Vai ser dado tá para o meu aqui, filho. ó. Nos vídeos, Ismênia, eu não entro. Nem no vídeo 1, nem no vídeo aula 2. No livro, eu já fiz todos os exercícios. Os exercícios adicionais eu estou fazendo. Já ouvi os áudios. Eu não sei mais o que fazer, não, para passar o tempo. Neste tempo de pandemia. Tá difícil, tá difícil. Muito. Eu vou bater um print e vou mandar para você, né? Para você ver que não entro nem no vídeo aula 1, nem no vídeo aula 2. Meu Que vídeo querido. é esse que a senhora tá falando? Como é o nome disso aqui? Dos extras que tem no computador, Vitor? Dos extras? É. Esses aqui, ó, estão vendo meu Seu estão celular. vendo meu Bota mais próximo da celular? câmera. Põe aqui Hein? na câmera, em cima do computador. Aí. Tô vendo. Sim. Um pouquinho mais pra cima. Acho que não entrou, não. Foi em outra coisa aí. Abriu outro aplicativo aí. Abriu as. Oh, não, peraí. Deixa eu botar aí. Sim, das videoaulas, o cadastro das Justamente. videoaulas.
Ele deseja um QR code, ele deseja um QR. Uhum. Esse código, enquanto eu vou para o código do livro, ele diz, você já tem esse QR, mas não entra. Uhum. Então, eu acho que é outro código novo. É, um código que era para ter sido enviado para os alunos. Tem que mas passar... Mas não me enviaram, nem na videoaula 1, nem na videoaula 2. É aquele processo lá, Ismênia. Vamos falar com o Nicássio aí com esse negócio que era para ter enviado já. Tá. Viu? Passei para ele, porque já era para ter sido feito. Gente, beleza, porque não está indo para aí, não vendo vocês, não está garelando com vocês, estou dentro de casa... Tá difícil. Tá difícil. Okay. Eu vou falar com o Nicássio também para dar um empurrãozinho. Lulu, eu quero que o ventilador, por favor, ligue no ombro. Deixa eu ver aqui. Olha, estamos já há 15 minutos. A gente tem que começar. O Salles não chegou ainda, mas a gente tem que começar. Obrigada. Yeah. Então, bora. 124. Ismênia, eu vou multar você aqui que você tá com um barulhinho a mais hoje. Não, eu já vou me multar. Não me multa, eu me multo mesmo. Multa de R$1.000 pra multa. Gente ajudar na festa do final do curso. Deixa eu me multar que eu não pago. Eu fico com a dívida só pra ti. Se ele me multar, eu tenho que pagar ele. Deixa que eu me multo. Eita, danado. A gente manda descontar do salário dela. Eita, danado. Pronto. Eita. Já era. O que foi isso? O quê? O que foi? Filtros adicionais. Não, eu tô botando os áudios aqui pra gente poder, pra eu poder começar. A gente hoje tem áudio. Essa é a minha tela, estou botando o áudio aqui pra gente ouvir. Ah! Pensei que era outra coisa. Não, estou botando os áudios aqui. Filtros adicionais, cadê? Muito bem, estamos aqui. Book 1. Lesson 30. Ih, a última, é verdade, a última da última. The last part of lesson 30. That's true. Yes. Listen, read and talk. Vamos ver o que é que está se dizendo desses dois jovens enamorados. Yes, teacher. Book 1. Lesson 30. Listen, read and talk. Deixa eu ver. Tom and Claire. Tá bem ruinzinho. Por algum motivo, desde ontem, os áudios estão dando probleminha aqui. Deixa eu... Vou ter que fazer uma... É, não tá bom, não. Vou ter que fazer uma gambiarrinha aqui. Por algum motivo, os áudios estão meio ruins. Meu papainho, você agora me lembrou meu pai. Por quê? Porque ele sempre dizia isso, eu vou dar o meu jeito. Eu disse, para não dizer gambiarra, aí ele caía na risada. É porque não é gambiarra, é arranjo técnico temporário. Isso é lindo, olha, é chique demais. É arranjo técnico temporário, Miss Fátima. Deixa eu pegar aqui. Se ele tivesse vivo, eu ia dizer isso pra ele. Mas porque é... Ó, gambiarra não é gambiarra, não. É só... Estamos apenas fazendo um processo aqui pra funcionar. Deixa eu botar aqui, vai dar certo. Vamos embora. Só um segundinho, segundinho. Claro que vai. Se não der você, eu repito depois de você. Você faz as perguntas, tá tudo feito. Tá tudo feito. Pois é. Mas vai. Peraí. Ah, cadê? Está aqui. Achei. Muito bem. Temos áudio. Então vamos ouvindo. Miss Fátima, cadê? Deixa eu voltar. Vamos ouvindo e vai dar certo. Deixa eu voltar aqui. Arranjo técnico aqui tem que ser bem feito. Não faço qualquer arranjo, não. Tem que ser um arranjo bem feito. Tudo bem. Agora vai, vamos lá. Opa. Listen, read and talk. Tom and Claire. Yes. Good. Tom's girlfriend is so cute. Her name is Claire. She is only 18.
She has curly blonde hair and has big, beautiful blue eyes. She is average height, slim, and very outgoing. She is studying to become a bilingual secretary. Tom is a tall and good-looking guy. He will soon turn 22. He has straight brown hair and brown eyes. He wears glasses. He is a little shy, but he's very intelligent. Tom is also at college. He studies to become a computer scientist. They are both very friendly, and everybody likes them. They love each other, and they intend to get married soon, after they finish college. Ok. Opa, música não, música não, música não. E aí? E aí? O que a gente tá falando aí? We are talking about Tom and Claire. Tom. They are boyfriends. They are a couple. A couple. Not boyfriend, because boyfriend is only one. The other one is the girlfriend. You can't say they are boyfriends. You can say they are a couple. Okay. They are a couple. And the text describes them. Right. So what about Claire? What is Claire? She is 18. She is cute. Yeah. She has curly blonde hair. Yes. And it has big, beautiful blue eyes. Big, beautiful blue eyes. And she's a very high. Is slim, like me. Yes. And very outgoing. Perfect. And she, what does she want to become? What profession does she want to become? She wants to become bilingual secretary. A bilingual secretary. She wants to speak two languages. Very nice. What about Tom? What is Tom? Tom is a tall and good-looking guy. He will soon turn 22. Then I imagine he is 21. He has straight brown hair and brown eyes. Yes. He wears glasses like me. Very good. Shy. A little shy. In accordance with the text, he is very intelligent. Very good. Very good. And what does he want to become? He's studying to become a... He is starting to become a computer scientist. Very good. Like me. He's studying to become a computer scientist, like me. They are both very friendly, and everybody likes them. Ooh, everybody likes them. In Brazil, we say casal 20. Yes. Já fui muito chamado disso quando era mais novo. Casal 20, quando namorava no colégio. Nossa Senhora. It was a very good series, and I watched it all the time. Very good. And they love each other, and they intend... to get married. Olha só. Quem tá chegando? When they finish college. Good. Olha quem tá chegando. Olha quem tá chegando. Olha quem tá chegando. Miss Alice. Hello, Miss Alice. Como é que você está? Tô bem, Dona Fátima, tô bem. Muito bem, tô gostando de ver. Olha só, estávamos com saudade. Seja bem-vinda, Miss Alice, welcome. Ó, estamos na página 124. 124. Eu gostei que o nome do celular de Miss Alice é Tudo Bom, Meninas? É o nome que... Muito bem.
É o nome que tá no celular dela. Tudo bom, meninas? Muito bom. E aí, ó, Michelle já vai chegar chegando, que eu vou fazer uma pergunta para ela. Essa perguntinha que tem no texto, ó. Tem assim aí, ó. Bem aí no texto, na página 124, tem uma perguntinha desse jeito, ó. Tem assim, describe 124. 124. Ó, tem dizendo assim, ó. 124. Describe someone you love. Descreva alguém que você o quê? Love. O que é love? Amo. Ama. Muito bem. E aí, Miss Alice? Describe someone you love. Descreva alguém que você ama. E aí? My mother. Yes. My father. Não, mas só uma pessoa. Escolha uma e Grandmother. descreva ela. Escolha uma dessas pessoas e Minha mãe, só. descreva. Como é que ela é? Descreva, describe your mother. E diga como ela é: alta, baixa, gorda, magra, inteligente, feia, Exactly. bonita. E aí, como é que é sua mãe? É legal. Legal. Muito bonita, na minha opinião, já não sei na opinião dos outros. Ok. Teacher, help her! Conquistadoras dos sonhos dela, que ela sempre sonhou. Conquistadora dos sonhos. I love that. I love it. Então vamos lá. Você disse o quê? Que ela é legal. She is cool. Oh, she is cool. É, cool. Ela é. O que que você falou? She is pretty. Ela é bonita. Beautiful. Melhor ainda. Beautiful. She is beautiful. E ó, essa. Você falou que ela é conquistadora dos sonhos dela. Existe uma expressão para isso. Ó, she's Essa eu a quero saber. go-getter. Go, girl. Go. A go-getter. Uma pessoa que é go-getter é porque quando ela quer, ela vai lá e faz. Ela não espera por ninguém. It's a go-getter. Eu adoro essa expressão. She is Wait a a. moment, please, teacher. No problem. Take your time, write it down. Go, girl. Eu Go. adoro essa expressão. É como você diz de uma pessoa perspicaz, a pessoa que não desiste, que vai lá, uma pessoa tenaciosa, que tem Thank you, tenacidade. teacher. I'm No like problem. this. You are like this. Absolutely. Thank you very much. Ganhei o dia. What about you, Miss Fátima? Describe someone you love. Describe someone you love. I love a lot of people. Just It's difficult to me to describe one, but I'll try to describe one that it's his outgoing. outgoing, That okay. I forgot something. He's outgoing, good looking, Good looking. very intelligent. It's all of my brothers. All your brothers are outgoing and good looking. Very good. One description for all of them. Very good. Very good. Yes. Okay, it's my turn now. My turn. Let me describe someone I love. Vocês já conheceram ela? I think. Yes. She has curly hair. Yes. She is a little chubby. What child? I don't Chubby, remember. a little fat, a little fat, a little Ah, okay. overweight, chubby. She is, she wears glasses, Yes. like Glasses us. não é óculos? Óculos, exatamente. Ah. Né? What else? What else can I say? Ela normalmente tem cabelo preto, mas esses dias ela tá meio blonde. Esses dias ela tá meio blonde. Acho que vocês já conheceram, né, minha noiva? Miss Elenita. Yes, she is chubby, Yes, she has ela é muito curly hair. legal. É muito legal. Ó, vou adicionar aqui, ó. Nice. She is nice. Very well.
She stayed with us in Meu telefone tá tocando. Eita, Renato, pega o telefone, atende. Atende. Muito. It's her mother's phone. Corre, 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 corre. Atende. Calma aí. Deixa ela resolver aí. Enquanto isso, deixa eu botar aqui o... Já estou com o áudio da próxima coisa. Listen for understanding. Listening for understanding. Vamos ouvir uma conversa entre Tom e Claire. Yes. Let me switch real quick. Ela é o boyfriend dela. O boyfriend? Ele é o boyfriend dela. Ele é o boyfriend dela. Yes. Ok, então vamos lá. Listening for understanding. Yes. Yes, yes. Então vamos lá, prestando atenção. Book 1, Lesson 30. Listening for understanding. Listen to a conversation between Tom and Claire. What is he speaking to her? Check the correct answer. I love you, Claire. Would you like to marry me? I'd love getting married to you. I love you too. Book 1. Vamos ouvir de novo. Vamos ver o que está acontecendo aí mais uma vez, tá? O que ele perguntou para ela, o que é que ela respondeu? Vamos lá. Lesson 30. Listening for understanding. Listen to a conversation between Tom and Claire. What is he speaking to her? Check the correct answer. I love you, Claire. Would you like to marry me? I'd love getting married to you. I love you too. What is happening? O que é que ele perguntou para ela? What is he speaking to her? E aí, ele virou para ela e falou assim... Number, Miss Alice. Number one, number two, number three. Ele falou, ó, I love you, Claire. Ele disse, I love you, Claire. Eu amo seus cabelos. Não, number seus one, cabelos. Number two, number three, Miss Alice. Do you want to marry me? Ele perguntou, ó. Do you want to marry me? Ele pediu a ela para se casar. Do you want to marry me? Você quer se casar comigo? Né? E aí, qual é? Number one, ele chamou ela para jantar. Número três, ele perguntou se ela ama. Ou número dois, ele pediu para casar? Número dois. Number two. Number two. Ele perguntou a ela para se ela quer se casar com ele. Ele pediu a ela para se casar. E aí, o que foi que ela disse? I would love getting married to you. Adoraria me casar com você. I love you too. I love you too. Eu amo você também. Very good. É hora do pair work. Fala pra mim, meninas. Pair work. Pair work. Muito bem. Temos duas pessoas aí, que é May e Ben. Eu acho que são os tios do Homem-Aranha, hein? Tia May e tio Ben. Yes. É, são os tios do Homem-Aranha aí. Gente, olha só. Vamos lá. Você se lembrou bem, hein? Pois é, porque May, eu ouço May, eu já lembro da tia do Homem-Aranha. Aí tá falando com o Ben, que é o tio Ben, o coitado do tio Ben que sempre morre. Gente, isso céu. É verdade. Vamos lá, gente. Então... É, vamos fazer o seguinte, quem vai ser a tia May, quem vai ser o tio Ben? Eita, vamos lá. Vocês decidem. Vocês decidem, aí Alice. Miss Alice, você quer ser quem? Tia May ou tio Ben? Tanto faz. Tanto faz? Então vamos fazer o seguinte. Miss Alice vai ser a tia May e Miss Fátima vai ser o tio Ben. Tá. Ok. Good. Então, começando, Miss Alice aí no início, Tia May,
Let's go. I heard. I heard you went to Brazil on vacation, certo? Vacation, very good. Vacation. Muito bem. Yeah, I went to Salvador. I had a wonderful time there. How did you like it? I loved everything. The beach, the music, the architecture. The cuisine is impressive. Acarajé, vatapá, and moqueca. Teacher. Yes. How do you say, please repeat to me? Uh-huh. Because cuisine here is in French. Mm-hmm. I don't remember how you say in English. Americans. Cuisine? Yeah, americanos mudam às vezes o jeito de pronunciar as coisas, né? Pegam a palavra do francês e distorcem ela assim todinha. Eles falam cuisine, cuisine. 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 Né? Miss Fátima, o que, que é cuisine? O que, que é cuisine? What is it? What does it mean in Portuguese? A gente pode dizer que é um cognato mesmo, tá? Cuisine, você pode dizer que é a... É a cozinha, né? É o estilo de comida, a culinária. A culinária, muito né? bem. Very good. A culinária yes. é a cozinha. Ele disse o quê? Que the cuisine is impressive. É impressionante. Impressive. Eu adoro porque no áudio... Eu já acho que eu vou botar esse áudio só pra gente ver como é que eles falam essas palavras aí. Acarajé, vatapá e moqueca. Meio enrolado. Eu vi isso, enrolado. Já, já eu ponho aqui. Vamos lá, Miss Alice. Continua aí. What about the people? What about o quê? People. What about the people? E aí? The Baians are very friendly. It felt like home. The Baianos are very friendly. It felt like home. Então, vamos lá. Do início, May chegou para ele e falou, ó... I heard you went to Brazil on vacation. Eu o quê? Eu soube que você vai para o Brasil de férias. Ó, vai, não, tá no passado. Você went. You went to Brazil on vacation. Yes. E aí, que ele disse? Yeah, eu fui para onde? Salvador. Para Salvador. I had a wonderful time there. Eu me diverti muito. Foi maravilhoso. Né? A gente tinha visto a expressão to have a good time. A gente tinha visto to have a good time lá no Useful Expressions, que é se divertir. Mas ele não só teve um tempo bom, ele teve um tempo maravilhoso. Wonderful time. Né? E aí ela perguntou, ó, how did you like it? Essa expressão é um pouquinho diferente do que a gente está acostumado. Porque, assim, yes. em português, a gente só pergunta, did you like it? A gente só pergunta, você gostou? A gente não pergunta o quanto você gostou, né? Você gostou muito ou pouco, né? Então, em inglês, eles colocam um how, né? O quanto você gostou. Right? How did you like it? Né? E aí ele fala, eu adorei tudo, as praias, a música, a arquitetura, até a arquitetura ele curtiu. Em termos de arquitetura, professor, com certeza. Fantástico em tudo. A gente até conversado sobre isso, né, na quarta-feira. Em todos os gêneros. Com certeza. E aí ele falou que the cuisine is impressive, a culinária... É incrível, é impressionante. Né? Yes. Acarajé, Book one. Vatapá, moqueca. Deixa eu pegar aqui que agora eu peguei o áudio. Pronto, peguei o áudio pra gente ouvir ele falando esse acarajé, vatapá e moqueca. Vamos ver como é que é esse negócio. E aí ela pergunta, what about the people? E as pessoas? Né? E aí ele fala, the Baianos. Quem é os the Baianos? Parece que tá com a batata quente na boca. The Baianos are very friendly. São muito friendly. Amigáveis. São muito amigáveis. Receptivos. É? E aí, it, felt,
It felt like home. Me senti como se estivesse onde? At home. O que, que é at home? Lembra, Miss Alice? At home? At home. At home. Onde é que você é seu home? Você está at home. Você está at home. Onde é que é? Onde é que você está? Em casa. Em casa. Ele disse que se sentiu em casa. Né? Ele se sentiu como se estivesse em casa. Na Bahia. Como é? O que, é que você disse? Eu pensava que era só home mesmo. Ah, pode ser só home. É porque aí, como ele tá falando com a expressão, na verdade ele botou só home. Ele não falou nem felt like at home. Ele botou só it felt like home. Me senti como casa. Eu ia falar casa, mas porque aí... Mas é isso mesmo. Era outra coisa. Não, mas tá certo. Ó, vamos ouvir aqui rapidinho então. Vamos prestar atenção aqui pra gente ouvir ele falando acarajé, vatapá e moqueca. 1. Lesson 30. Pair work. I heard you went to Brazil on vacation. Yeah, I went to Salvador. I had a wonderful time there. How did you like it? I loved everything. The beaches, the music, the architecture. The cuisine is impressive. Acarajé, vatapá, moqueca. What about the people? The baianos are very friendly. It felt like home. The baianos. Acarajé, vatapá, moqueca. Teacher, he reminds me an Englishman speaking. A little bit. Eu acho que é porque essa voz é um senhor mais velho, e eu acho que ele tem um sotaquezinho um pouquinho mais rebuscado. Então parece realmente um pouco mais britânico. The baianos are very friendly. The baianos. Acarajé, vatapá, moqueca. É bem a batata na boca. Very well. Meninas, é hora do talk time. Fala pra mim, talk time. Talk time. Talk time. Very good. Number one. Ó, perguntinha pra vocês. Are you tall? Altas. Vocês são altas. Average height? Médias. Or short? Ou baixas? What are you? Tall, average, or short? Acho que eu sou... É o quê? Média? Acho que eu sou média. I think I'm tall. You think you're tall? I think both of you are taller than life. Vocês são mais altas do que a vida. Eu tenho 1,55m, acho, por aí. Miss Alice... Eu acho que você ainda tá short, mas eu acho que você vai ser muito tall quando você crescer. Eu acho que você ainda vai ficar maior do que eu. Se brincar, você fica maior do que eu. Eu acho. Mas você já respondeu a próxima pergunta. How tall are you? Quão alto é você? Qual a sua altura? How tall? Vocês sabem a altura? Miss Alice falou agora qual foi a altura, Miss Alice? O ano passado eu tava com 1,55m, agora eu acho 1,55m. Já é mais alta do que muita gente adulta nessa vida. 1,55m. 1 meter, 55 centimeters. What about you, Miss Fátima? Do you know? I'm 1 meter, 56. 1,56. The last time that I weighed me, no, the doctor weighed me, it was this. Okay. My height is 1 meter, 78, I think. 78 centimeters. Não chego a 1,80 não, mas tô quase lá. Quase. Very good. Meu primo tem 1,95m, professor. Ele é altão assim, é quase 2 metros? Caramba. Muito alto. Muito bem. Muito alto. Ó, essa daqui eu acho que é bem óbvia, mas vamos lá. Are you outgoing or shy? Você é extrovertido. Eu acho que todo mundo aqui é outgoing. Todo mundo aqui é outgoing. Miss Fátima, o que é outgoing? Pra Miss Alice poder saber que ela não viu. É simpático
Simpático, extrovertido, é a pessoa que gosta de conversar. Miss Alice, você gosta de conversar? Hein? Muito. Muito. Very good. Olha, acredite ou não, eu acho que eu sou um pouco shy. Eu sou um pouco tímido, às vezes. In the class, no. Not in class, not in class, not at all. Not at all. Number four. Eu quero saber essa de vocês. E agora, ó? Would you like to become a politician? Você gostaria de se tornar político? Never, never, never. Nunca, nunca, nunca. Eu não posso dizer muita coisa, não, porque eu já fui, por exemplo, eu já fui presidente de Grêmio Escolar, eu já É fui. diferente, professor. Mas tem a It's a política. little Mas tem política aí, ser representante do povo, né? Tem. different. É, Não sei se eu queria ser vereador, não, nem prefeito. Mas assim, é uma organização, um negócio que eu realmente me identifique, eu não tenho problema em tomar uma posição de liderança, não, em defender meus colegas. Isso aí eu faço sem problema. se o senhor fosse político, o senhor Sim. ia ser. It's true, it's true, it's true. Muito bem. Olha lá, vamos para number five. Number five. What must you do to become an excellent professional? O que a gente pode fazer para ser um profissional excelente? E aí? Que study, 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 Study. and they try to be, Study. and they try to be atualized, atualizado. Você pode dizer stay updated. Ficar Yes, atualizado. Stay stay updated. updated. Né? Ou, melhor ainda, ó, como a gente está falando de pessoas, stay informed. Né? Continuar se Yes. informado. Very good. Muito bom. Para a gente poder ser um profissional bom, a gente tem que estudar, estudar, estudar. Number six. Gostei dessa. What do you intend to do? O que você pretende fazer on your next vacation? O que você quer fazer nas suas próximas férias? Next vacation. E aí? I'd like to go to San Francisco. San Francisco, nice. Yes, in California. Eu quero voltar para o Brasil. San Francisco, como é que é? Quer ir pra onde? Quero voltar para o Brasil, porque é muito legal. Gostei muito de lá. Ah, olha aí. So Não good. sou uma cantora, não, professor. Mas o quê? Mas tá perfeito. That was perfect. That was flawless. Muito bem. Let me see. One of my favorite songs. Your favorite song. Yes. Let me see. What would I like to do on my next vacation? Honestly, do jeito que as coisas estão, por mim, só tipo ir pra uma praia com meus amigos, poder ficar de boas. Uau, professor. Depois dessa Very, pandemia, né? Tipo, very good. Excellent. tô muito em casa, só queria ver meus amigos, ficar de boas, comer um churrasquinho e ouvir música e conversar. Só isso. Só Uau! isso. Só! Só. Não é nem muita coisa, não. Vamos lá. Lulu! Eita, olha a chuva. Olha a chuva. Tira a roupa do varal, fecha a janela. Encosta um pouco a janela, não precisa fechar, não, Lulu, só um pouco. Meninas, Esqueci. Mas aí number. não está chovendo, não. Aqui tá chovendo um pouquinho. Não tá muito, não, mas. Não, aqui it's a little strong. Gente, olha só. Number seven. What is a good age to get married? Qual é uma idade boa para se casar? Rapaz, pergunta polêmica. So É, não. difficult. Muito bem. 38 anos. It's your 28? thing. 38. 38? Aí é muito, mas. I think, teacher,
In the age could be a good age to be married, but absolutely. The best one to me is when you finish a university course. And very good. When you finish college and have a job. É, eu costumo dizer essas coisas, eu costumo dizer assim, não há nenhuma, não há uma resposta certa, porque cada pessoa tem sua história. Né? Cada pessoa termina a faculdade numa idade, ou entra numa profissão que de repente não dá certo, né, misturar. Então acho que depende muito de cada um. Tem gente que se casa aos 18 anos e acha tranquilo se casar aos 18 anos, tem gente que se casa aos 40. Diga aí, Micelas. Eu vou ter que voltar para o hospital de novo. Oxe, por quê? Por quê? Porque eu tenho que tirar o duplo J. Vixe. Tem o quê? Tem que tirar o duplo J? Tenho que tirar o duplo J. O que é o duplo J? Agora estou curioso. O que é duplo J? Não, eu não tive cálculo renal? Sim, tá. É tipo um cateterzinho. É tipo um cateterzinho que ajuda a passar a urina. É um. Mas vai ser simples. É só remover. É só pra remover. Não é nada muito arriscado, não. É só pra poder liberar. Vai dar certo. Quando é que você volta? Quando é que você volta? Mas vai fazer 15 dias ainda, dia 19. Eu acho que eu vou retirar dia 19. Ok, então só depois de 15 dias. Depois de 15 dias que é pra tirar. Sim, tá certo. Menos mal. E ontem eu fui bater a tomografia. E aí, sabe o que é que deu? Ainda não, né? Não, só vai sair dia 20, 26, é? Mas eu não tenho dúvida que vai dar tudo certo, Marcelo. Eu já tinha tirado já. Uhum. Vai dar tudo certo. Não tô nem preocupado, Marcelo, porque eu sei que você é uma guerreira e eu sei que você é uma menina que consegue resistir a tudo nessa vida. Você vai sair bem dessa. Muito bem, eu também concordo. Muito bem. Gente, vamos lá. Olha, Marcelo talvez saiba dessa porque eu acho que ela teve que fazer isso para poder fazer o processo aí. Number 8. How much do you weigh? Quanto você pesa? Quanto você pesa? Hey, Miss Alice, how much do you weigh? Do you remember? No meu amigo. Lembra não? Pergunta sua mãe. Acho que sua mãe sabe. Não. Será que sua mãe não sabe? Muito difícil ela saber, né, mãe? Miss Fátima, how about you? How much do you weigh? I weigh. Mãe, a senhora sabe quanto pesa? 58 quilos. 58? Ok. Yes. 60 quilos? 60? Eu não acredito. Ok. E aí, Miss Alice? Ela falou que eu peso 59,60. 59,60? Ok. Sim. Então vocês estão quase na mesma. Quase no mesmo. Quase com o mesmo peso. Mas a noção das meninas botaram. Miss Fátima, a senhora é uma criança. A senhora tem quase o mesmo peso que Miss Ellis. Professor. Diga aí, Miss Ellis. Eu passo da minha mãe. Você passa agora da sua mãe? Que ela. Vixe, olha só. Cara. You are taller than your mother. You are taller, é verdade. Olha o comparativo aí. Taller than. You are taller than your mother. É mais alta do que sua mãe. Muito bem. Olha a próxima perguntinha aí. How much does an average watermelon weigh? An average watermelon. O que é uma average watermelon? É uma melão, não? Na melancia. Watermelon, melancia. É melon que é. Tá certo. Okay, melon sozinho que é melão. Watermelon, melancia. Então, olha só. A internet. Depende. Depende. Mas average é tipo, né?
Pegando a maior e a menor e todas e fazendo a média. De acordo com a internet. It's 20 pounds. 20 pounds. Que dá por volta de 11, 12 kilos. 11, 12 kilos. No, teacher. 11 to 12 kilos. É porque a gente pega aquele negócio enorme. Mas é porque é distribuído. Ok. E assim, a watermelon, ela é quase toda água. Então você imagina pegar um negócio daquele tamanho de água. É basicamente esse peso aí. Tá certo. E é porque às vezes a gente compra metade, a gente compra fatia, né? Mas a melancia toda é pesada. É verdade. Ok. Let's go to number 10. Perguntinha, sempre é engraçado quando tem question tag nessas coisas, porque parece que a pessoa tá julgando você. You can cook well, can't you? Você consegue cozinhar bem. Você consegue cozinhar bem, né? Yes. Depends. Mahomen. Kinda. Eu sei fazer arroz, eu fazer feijão. Sabe fazer feijão? Sabe fritar ovo? Ó, gente, expressão aqui. Eu acho que essa expressão só vai estar lá no book 2. Kind of. Fala pra mim, Miss Alice. Kind of. Kind of. Muito bem. Kind of é um tipo de mais ou menos. E aí, você sabe cozinhar? A pessoa é kind of. É mais ou menos. É muito parecido com aquele nosso amigo. Ixi. Consegue cozinhar, né? Ixi. Muito bem. Eu acho que o ish é mais fácil. O ish é mais fácil, né? Realmente. Gente, number 11. The weather is nice today, isn't it? Isn't it? No, it's been a lot. It's raining a lot. Eu tenho que ir na Zona Norte hoje. Eu tô com medo de pegar a estrada com essa chuva. Gente do céu, realmente. The weather is not nice. No. E number 12. Number 12. You were born in this city, weren't you? Você nasceu nessa cidade, né? No. Miss Fátima. No. You were born where? I was born in a city a little close here. What city? What's the name? Florânia. Peraí que deu uma travadinha. Diga de novo. Florânia. Florânia. I was born in Florânia. Very good. What about you, Miss Ellis? Where were you born? Onde é que você nasceu? Where were you born? Nasci aqui em Natal mesmo. Natal? I was born in Natal. Okay. Então aí você, yes. I was born in Natal. Yes. Ok. Meninas, olha só, nosso último web time. Esse é o último porque no Book 2 não tem mais web time. Que é Connected World. Repete pra mim. Connected World. Connected World. Tá chegando com um atrasinho. Que é isso? Connected World. Oi. Que é Connected World? É o mundo. O quê? Que esse mundo tá? Connected through the internet. Diga aí, Miss Alice. Minha avó teve corona. Ela teve corona? Mas ela tá bem? Sim. Tá bem. Já tá melhor. Ela soube quando já tava bem já. Ah, menos mal. E minha tia também. Quem? Minha tia. Sua tia? Meu Deus. Cuidado, viu, Marcela? Se cuide, fique em casa. Evite contato, porque é perigoso. Tem pessoal da minha família também que pegou.
estão internados. Gente, só mais essa perguntinha aqui para encerrar. Can you imagine the world without internet? Será que a gente conseguiria ver no mundo hoje sem internet? No, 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 né? Tá difícil. Sem internet a gente não tava nem tendo essa aula. Ó, oh, sem internet a gente tava nem aqui. Difícil. Yes, teacher. Very hard to live today without internet. Especialmente em tempos de pandemia. Imagine como não era uma pandemia 100 anos atrás. Uma gripe espanhola da vida sem internet pra gente poder se comunicar, saber de como estão os outros países e se ajudar. Difícil, né? Muito difícil. It would be terrible. Gente, vamos ficando por aqui. Vocês querem tirar alguma coisa do peito? Querem dar uma sugestão? Querem falar alguma coisa? Miss Fátima, eu sei da sua situação. Eu vou apertar com o pessoal lá para ver se eles apressam o negócio. Porque tá... Eu preciso saber qual é o horário que o SEBRAC tem gente lá. Eu acredito que todo dia tem gente lá. Até acho que é 5 horas da tarde. Que hora? Normalmente a partir das 8, 8 e meia já tem gente lá. Até as 5 da tarde, eu acredito que sim. Eu acredito que Nicássio tá lá nesse horário também. Teacher. Oi. Ontem eu tava muito feliz, porque... Não tem um TikTok? Tem um TikTok. Aí eu bati a meta de 100 seguidores e eu já tenho R$10. Você tem 100 seguidores? Sim. Uau! E ganhei R$10. R$10! You got the money! Get paid the money! Yes! Get that Deixa, money! Pois então me deu uma força nessa situação, mas então eu acho que eu vou lá falar com o Nicássio. Se for o caso, pode ir lá, Miss Fátima, para ver se ele dá uma... Porque fica melhor, porque eu tô triste porque não consegui ver os vídeos, nem o vídeo aula 1, nem o vídeo aula 2. Sim, sim. E eles deveriam ter me mandado o QR Code. Então... Pronto, se a senhora acha melhor indo lá falar com eles, sem problema, Nicássio... Não, eu quero fazer isso. Você primeiro, porque nesse tempo de pandemia, eu tô evitando sair de casa. Pronto, eu vou tentar falar com ele hoje de novo. Pra ver se ele acelera isso. E assim que ele... Vou pedir pra ele mandar pra mim, porque eu já aviso a senhora. Peraí que Ismene tá dizendo que falou com ele. Ela tá botando aí no chat. Deixa eu ver. Ela disse que falou com ele. E aí, Izzy? O que foi que ele disse? Diga aí. Vamos ver. Porque senão eu vou acumular 2 aulas vídeos e vou acumular o livro 2. É verdade, Miss Fátima usa o sistema, viu? Não pode atrasar com ela, não. Ela uso. Tá aí de olho. Ele disse que vai falar com a senhora. Acho que ele deve entrar em contato com a senhora, então. Ok. Okay. I wait. Muito bem. Ela vai esperar. Eu posso falar só mais uma coisinha? Diga aí, Miss Ellis, mais uma coisinha. Será que aqueles cinemas que estão fazendo que bota um telão e a pessoa fica dentro do carro vai fazer aqui no Rio Grande do Norte? É possível, daqui a um tempo. Disse? É porque é o seguinte, em alguns países, o que está voltando é o drive-in, que é aquele estilo de cinema onde você tem uma tela enorme e você para lá com seu carro, tipo um estádio bem grande. Para poder ver os filmes. E aparentemente, algumas pessoas estudiosas estão dizendo que esse é o possível futuro do cinema. Que a gente não vai mais estar numa sala fechada, a gente vai estar num negócio bem grande, cada um no seu carro, e a gente vai ver telas gigantes. Here in Brazil, I don't agree with driving. It's very dangerous. It is very dangerous. It is. Isso eu não posso discordar, não. É algo que tem que ser feito muito bem feito. Não, eu concordo, é complicado. Mas em tempos de corona, né, o pessoal querendo sair de casa, talvez uma alternativa, né? Tudo tem que ser feito com muito cuidado. Everything has to be made with care. Pois, meninas, vamos ficando por aqui. Tenham um ótimo fim de semana. Have a great weekend. The same for you.
See you next Wednesday. See you next Wednesday. Book number two. Book number two. É isso mesmo. Quarta-feira, book number two. Vamos começar com book number two. Book number two já tem mais umas oportunidades para a gente conversar, discutir opiniões. Ele tem umas coisas bem legais. I hope so. Yes, yes, there is. Yes, there is. Então, meninas, um abração. Bye, bye. Bye, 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 bye. Bye, Miss Alice. See you next Wednesday. Bye, bye.